Fala galera, bem-vindo aí ao canal Fabrício Pacholok. Voltando para aquela nossa sequência de vídeos, hoje eu e o Wellington vamos mostrar para vocês os principais erros no treino de ombro. Vamos lá conferir? Então, Wellington, eu queria que você falasse para a galera, na tua opinião, o erro mais clássico que a gente vê, o cara que gosta na pesada, aquele marombeiro que gosta de levantar peso, o erro mais clássico que a gente vê acontecer na academia. É, o erro mais clássico que a gente observa é o excesso, né, de exercícios para uma mesma musculatura. É, como, por exemplo, o cara arma a barra, né, aí ele faz o desenvolvimento, né, na frente, frontal, ali 3, 4, 5 séries, aí depois ele faz o desenvolvimento pela nuca e depois ele pega o par de halter e faz o desenvolvimento com halteres. Esse... Então, ele acabou fazendo 3 exercícios que é o mesmo movimento, mudou muito pouca coisa. Então, o que a gente poderia fazer? Uma seleção melhor de exercício. Eu posso hoje fazer, começar assim pelo desenvolvimento, colocar carga aqui no banco com halteres. Semana que vem eu posso fazer lá no Smith, fazer o desenvolvimento pela frente lá com carga, por drop, fazer séries até a falha, com poucas repetições, muita carga. É ótimo o desenvolvimento, é um bom exercício, principalmente para a questão de densidade. Então, o Wellington a gente usa muito, o Wellington a gente está trabalhando muito a largura dele, expandir ele. Então, a gente usa muito o desenvolvimento e pesado para ele. Geralmente, a gente começa o nosso treino de ombro por um desenvolvimento pesado, mas fazer essa seleção. Então a gente acaba fazendo praticamente 3 exercícios que é a mesma coisa. Então a gente vai fazer um desenvolvimento e depois vamos pensar em elevações lateral, variações de lateral, variações de elevação frontal. E daí acho que disso aí a gente já pode ir para o nosso segundo erro, elevação lateral. Aquele erro clássico vai servir para todas as angulações, elevação lateral sentado, elevação lateral em pé, no banco. Vou mostrar lá, vamos pegar um halterzinho. Então, o que a gente tem que pensar numa elevação lateral? Qual que é a conexão que eu tenho que fazer para atingir o ombro? Então, é muito comum a gente ver isso aqui. A pessoa se preocupar em subir o peso. A gente tem que pensar em subir o cotovelo, olha só. Ó, sobe o cotovelo. O halter vai ficar até mais baixo. Pode soltar o lado de lá, Wellington. Então, o que eu estou fazendo aqui? Aqui eu estou tendo essa ação do feixe lateral de ombro. Ó. Quando eu faço isso aqui, ó, eu vou ter menos ação do ombro subindo até o final. Vou estar acabando colocando a articulação dele numa posição que não é anatômica e jogando essa força aqui junto para o deltóide anterior. Então, o que eu quero aqui? Eu quero isolar a feixe lateral. Então, o que eu faço? Eu faço essa rotação no úmero dele, deixo aqui num ponto onde eu tenho mais ação de lateral de ombro, porque se eu começar a girar aqui, olha só, começo a ter muita ação de frontal, o movimento fica mais fácil. Por isso a tendência é acabar jogando dessa forma, porque acaba ficando mais fácil, o nosso corpo vai acabar, por instinto, buscando uma posição mais confortável. Mas daí aqui sim, ó, aqui eu estou exigindo bem do feixe lateral de ombro dele. E daí isso aqui vai valer para todos os ângulos. Quando eu for fazer no banco 45 graus, mais força no cotovelo, lá no cabo, mais força no cotovelo. É um macete também, esse é o alinhamento, né? Ó, da articulação do ombro, articulação do cotovelo e articulação do punho. O halter vai estar sempre levemente girado. Uhum. Mas não se preocupar só com o halter. Tem que ter toda essa rotação, de toda a articulação. E o terceiro erro, um terceiro erro comum aí no treino de ombro, o que você vê? É, que a gente observa que já é feito há muito tempo, é a remada alta. Né? Ah, vamos ver da remada alta, que é bem comum. Então, o que está acontecendo aqui? Vamos pensar no feixe lateral, que seria a principal ideia desse movimento. Faz lá, Wellington. Então, se a gente observar aqui, o Wellington está fazendo o quê? Ele está fazendo uma elevação lateral, ó. Ele está fazendo esse movimento aqui. Só que o que ele está fazendo? Para conseguir levantar a carga, ele está tendo esse estresse no punho dele, o cotovelo dele, né, fazendo um movimento aqui com o antebraço,
para levantar o peso aqui em cima. Não tem por que eu levantar tanto peso. Eu poderia fazer o quê? Deixar uma pegada um pouco mais aberta. Eu vou puxar a barra mais ou menos até o peito. E a minha preocupação não vai ser elevar a barra. Vai ser elevar o cotovelo também, assim como na elevação lateral, olha só. Então aqui sim, estou tendo uma ação boa de feixe lateral de ombro, sem ter esse estresse na articulação do cotovelo e do punho. Posso ter deixado mais baixo, mas assim, ó, a força vem do cotovelo, olha só. Aqui dá para sentir bem o deltóide lateral. Então daí um pequeno ajuste que a gente vai conseguir, daí realmente, acionar mais o deltóide lateral e ter esse estresse menor na articulação dele. Então é isso aí. Fechamos nossas dicas para ombro. Vejo se vocês não estão cometendo esse mesmo erro. Mais uma dica para vocês: filme o movimento de vocês. Depois comparem com o que a gente falou, essas angulações, e vejam se vocês não estão cometendo o mesmo erro. Às vezes, na hora de fazer, vocês acabam não observando, mas quando vocês verem a imagem, vocês conseguem identificar os erros. Valeu, galera. Próxima semana, treino de braços, bíceps e tríceps. Então fica de olho nas nossas dicas, galera. Valeu. We'll be right back.